Olha quanta coisa boa e importante para a gente analisar num filme como esse, Armageddon Time. Um filme que é dirigido e escrito pelo James Gray. Esse cara parece que fez e escreveu esse filme baseando nas histórias da infância dele. Coincidentemente, já teve outros diretores que fizeram a mesma coisa e foram premiados no Oscar. Mas ele aborda assuntos tão importantes como religião, imigração, política e racismo, principalmente, na qual esses problemas abordados de mais de 40, 50 anos atrás, como é que eles continuam tão vivos hoje em dia, em 2022, 2023, e a sociedade ainda não aprende? E falando cinematograficamente do filme, também não podemos deixar de falar de atuações, direção. E também se esse filme é um dos melhores filmes do ano. Claro que esse filme traz para si mesmo uma carga de responsabilidade muito grande pelos temas abordados. Cinematograficamente, consegue fazer isso com uma fluidez muito boa e faz dele ser um dos melhores filmes do ano. Esses assuntos abordados do Armageddon Time, como imigração, política, religião e principalmente o racismo, são problemas que a gente não consegue resolver isso ainda hoje em dia. Esses embates que nós temos na sociedade, de julgamento do próximo, desses conflitos, é tão chato, é tão ruim isso que faz nos sentirmos mal. O racismo, por incrível que pareça, é algo ainda hoje que se luta muito contra isso. Como é que ainda em 2022, vamos falar como 2023, ainda vivemos num mundo que existe o racismo? Isso acaba sendo surreal, mas esses lados do conservadorismo e do progressismo que é abordado no filme faz mostrar um processo de amadurecimento de uma sociedade, principalmente dessa família, onde que tem o Jeremy Strong, tem a Anne Hathaway e tem o Anthony Hopkins. Então, a família aborda isso, ela vive num momento nos Estados Unidos de transformação, porque até então, com a recente eleição, até mesmo que o filme mostra que vai ser uma próxima eleição de Ronald Reagan, um conservador que teve uma massiva ganho de votos dos americanos no começo dos anos 80. Essa família, como eu mencionei, ela é uma família teoricamente progressista, e ela se põe muito clara a isso, porque até então o próprio comportamento dela de crítica ao conservador Ronald Reagan é muito explícito no filme, só que é uma família, digamos, que é progressista, é contra o preconceito, ela tem uma certa consciência do que a coisa está acontecendo e qual o lado a se seguir, mas ela ainda tem um pé atrás e fala: por que se envolver? Por que comentar? Por que lutar por uma certa causa? Então, assim, isso é um processo de amadurecimento. Eu acho que tem muitas pessoas ainda passam por isso hoje em dia, mais tarde do que nunca, para podermos aprendermos e amadurecermos com isso. Então, mostra esse processo de amadurecimento de uma família imigrante, porque o próprio Anthony Hopkins, porque é o avô da família, conta os seus relatos da própria família dele em termos de imigração para os Estados Unidos, e até mesmo em questões religiosas que fazem a própria família do Anthony Hopkins, do personagem do filme, faz ter essas ações de poder migrar para os Estados Unidos. Então, sim, essa mistura de política com religião, o racismo e a imigração, ela é muito forte aqui, há muitas coisas a se analisar, mas o filme foca bastante no racismo. Então, quando o menininho, que por uma forma bem inocente, porque criança não sabe o que é racismo, criança não sabe diferenciar uma coisa ou outra, criança tem uma alma pura, essas influências que a própria criança tem com os amigos, só que não sabe qual proporção tá levando isso, é o que foca bastante o filme. Então, assim, para você que é um adulto e está assistindo um filme como esse, e você tem um mínimo de preconceito, que seja por qualquer razão, assista esse filme para você saber que uma criança não tem preconceito. Uma criança, talvez ela comece a entender, saber o que é certo, o que é errado, mas na cabeça dela não existe o preconceito. E esse preconceito vem dentro de casa. E tem algo muito importante no filme traz, porque tem um diálogo entre o Jeremy Strong e o menininho no filme, que ele fala uma frase que é tão perfeita, que a vida não é justa. Para continuar destacando grandes qualidades do filme, é a direção do próprio James Gray, que a naturalidade que ele consegue dirigir os atores, o envolvimento dos personagens, dos dois meninos protagonistas, da Anne Hathaway, do Anthony Hopkins, do Jeremy Strong, a família, os conflitos, o dia a dia dessa uma família que está em processo de amadurecimento, é muito natural, é muito bom de se ver, é muito real. Parece a nossa família. Por diversos momentos do filme, eu vi a minha família toda louca conversando. Isso é um grande mérito dele numa direção como essa, de poder fazer esse desenvolvimento entre os personagens. Só que temos duas coisas a falar. Primeiro, para mim, Anne Hathaway. Eu adoro a Anne Hathaway. Adoro ela. Acho que ela,
ótima demais. Só que a Anne Hathaway tá faltando um filme onde que ela é a protagonista. Ela é a vencedora do Oscar naquele filme Os Miseráveis, que ela canta pra caramba também, mas ela é uma coadjuvante, ela ganhou um Oscar de atriz coadjuvante. Todos os filmes pesados que ela faz, que mostra realmente o talento dela, ela é sempre a coadjuvante. Tudo bem que no Diabo Veste Prada ela é a protagonista do filme, mas tem uma Meryl Streep por trás, então que realmente chama o filme pra ela, aí não dá muito pra comparar, mas todos os outros filmes dela, ela tá sempre por trás de um personagem maior, ela tá sempre por trás de um ator ou de uma atriz maior do que ela. Precisa de algo pra ela, porque ela é muito boa, realmente ela traz atuações muito boas nesse filme, acho que é indiscutível o papel de mãe que ela faz, de saber bater e passar a mão na cabeça do filho. Ela bate e dá um beijo, bate e dá um beijo. Então, isso é um papel de uma mãe realmente muito perfeito, porque a mãe tenta doutrinar o seu filho de uma maneira seja mais ríspida para poder fazer ele crescer e amadurecer, mas ela sabe a hora de dar um beijo, sabe a hora de dar um carinho, e a Anne Hathaway faz isso no filme de uma forma muito natural, muito gostosa de se ver. Mas nós temos o Sir Anthony Hopkins. Eu acredito que, mais uma vez, ele vai concorrer para Oscar de melhor ator coadjuvante, porque é diferente quando o Sir Anthony Hopkins está em tela. Até mesmo da maneira que ele aborda os principais temas do filme, o relacionamento dele com o próprio neto, com a filha, que é a Anne Hathaway, só que a sutileza de atuação do Anthony Hopkins faz o filme ser diferente. Então, todos os momentos que o filme está abordando alguns assuntos polêmicos e a presença do Anthony Hopkins em tela realmente fazia o filme engrandecer de uma maneira assim inexplicável e faz dele realmente um dos melhores atores de todos os tempos. Grandes chances de concorrer para premiações como melhor ator coadjuvante, obviamente. O Jeremy Strong, para você que, pô, conhece esse cara de algum lugar, mas não sei de onde. Ele é um vencedor de premiações do seriado Succession da HBO. Ele é um ator muito bom, tem bastante talento e manda muito bem no filme. Consegue ter o seu momento ríspido no filme com o filho, mas também tem as suas dificuldades como pai na hora para poder explicar para o filme o que é o certo e o que é o errado, mesmo o pai sabendo o que é o certo. Então, há coisas no filme que eu não vou dar spoiler aqui, que o filme realmente aborda isso, mas esse lado que a vida está no próprio trailer, que ele mesmo fala que a vida não é justa, o filme se baseia nisso. Então, assim, cabe o seu critério, sua interpretação quando for assistir esse filme. Então, para mim, Armageddon Time, eu sim coloco como um dos melhores filmes do ano. Vai entrar na minha lista dos melhores filmes do ano, com certeza. Eu dou uma nota 9 para ele, é um filme ótimo. É um filme com uma grande importância de assuntos abordados, de conhecimento. Então, assim, a importância desse filme é gigantesca, com grandíssimas atuações, belíssima direção. Então, realmente, é um filme que eu recomendo demais. Beleza, galera? Valeu por assistir esse vídeo. Tamo junto e um abraço.